Olá, boa noite, nós estamos de volta. E a polícia de 3 de maio trabalha com um indicativo de crime passional no caso da mulher que foi encontrada morta na tarde da segunda-feira no interior de 3 de maio. Confira. O crime ocorreu na localidade do quilômetro 8, próximo às margens da ERS 342. A vítima, de 49 anos, foi encontrada morta pela Brigada Militar e mais tarde identificada pela filha. O médico legista constatou que a mulher foi morta com 4 tiros. Na tarde de terça-feira, o delegado Barbato, que comanda o caso, afirmou que a polícia trabalha com a hipótese de crime passional e já possui suspeito. No automóvel foram encontrados todos os pertences da vítima. Ela era separada e morava em Tucunduva com as duas filhas. Em Santo Ângelo, um homem foi preso porque tentou matar um policial ao ser abordado no trânsito. O fato ocorreu na noite desta terça-feira, quando um veículo Nissan foi flagrado fazendo derrapagens bruscas em via pública. Ao ser abordado, o homem agarrou o braço do policial e o arrastou por aproximadamente 150 metros, tentando ainda fazer com que ele fosse atingido por um poste. O motorista é natural de Ijuí, mas atualmente reside em Santo Ângelo. O veículo foi localizado por outras viaturas e o homem foi preso. Para comemorar a Páscoa e relembrar o real motivo das celebrações, nós preparamos uma reportagem especial sobre a data. Páscoa, momento de estar com a família, momento de união, de reflexão. Para alguns, é muito mais do que isso. Momento único, momento de relembrar o passado, muitas vezes esquecido. Momento fundamental para entender os fundamentos da fé. Mas existe um jeito correto de celebrar a Páscoa? Vamos ao significado de celebração. Celebrar é festejar, exaltar, comemorar. E por que as diferenças de celebração seriam importantes quando a fé é uma só? Celebrações que envolvem a ressurreição de Jesus. Nós rememoramos a Páscoa a partir do olhar dos judeus também. A Páscoa já era celebrada no tempo de Jesus, antes já, como Pessach, significa libertação ou passagem. É quando o povo judeu marca a data da libertação da escravidão no Egito, até a terra prometida. Então, essa festa especial da Páscoa é também a festa que Jesus celebrou com os seus discípulos. Depois disso, então, Jesus é preso, condenado, morto, sepultado e ressuscita em nosso favor. Então, a Páscoa das pessoas cristãs, que envolvem todas as denominações cristãs, também da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, e ISLB, da qual a Igreja do Relógio, a Comunidade Evangélica Ijuí faz parte, ela tem no seu foco a cruz de Jesus, a morte de Jesus em nosso favor, levando sobre si os nossos pecados e a sua ressurreição, para nos trazer vida nova, perdão dos pecados e salvação como centro e força motriz de todas as celebrações durante o tempo da Páscoa. E todo essa força do Jesus que se entrega em nosso favor e ressuscita para nos trazer uma nova vida é a base sobre a qual a igreja cristã está fundamentada. Toda a igreja cristã no mundo inteiro tem o seu foco, o seu centro nesse Jesus que é por nós. É, a Páscoa vai muito além dos chocolates, almoços em família e presentes. Páscoa é ressurreição, é sinônimo de vida. E então, essa celebração, ela quer fazer memória desta libertação. A nossa libertação de hoje, lembra aquela libertação. Páscoa, então, é passagem. E passagem da morte para a vida. Afinal, Cristo venceu a morte. Diversos símbolos representam a Páscoa. Para os católicos, cada um tem um significado diferente. E o coelho, pela reprodução, ele se reproduz muito rápido, ele tem vida muito rápido. E esta vida que Cristo traz de novo, então, essa é a memória do coelho e da vida nova. O ovo, porque dentro dele encerra uma vida também. Então, liberta, arrebenta a casca. Então, Cristo liberta da morte. Então, esse é o sentido também do ovo. E o chocolate? Na verdade, o chocolate traz memória do doce
do doce sabor de que, daqueles que creem, daqueles que esperam a vitória da vida sobre a morte. Por isso o chocolate, ele é o doce. Cristo sofreu o fel, o azedo. Tanto é assim que deram vinagre, que ele estava na cruz, embeberam uma esponja no vinagre e deram para ele beber. Então ele provou todo o dessabor, todo o fel, toda a amargura da traição, do sofrimento, da angústia, tudo que há de amargo, Cristo provou para nos dar o doce, por isso o chocolate. Esse é o sentido então do chocolate na Páscoa, que ele deveria ser muito mais de confraternização, enfim. As celebrações de Páscoa terminam no domingo, mas o convite é para que a ressurreição e a vida abundante gerada através dela, a paixão de Cristo e o amor ao próximo sejam celebradas pelos 365 dias do ano. Todas essas celebrações do Tríduo são um convite para você e sua família deixarem que os eventos de Jesus, desse Jesus que morre e ressuscita em favor de nós, transforme também a tua vida, da tua família e de todos nós. O Jornal das 6 fica por aqui e nossa equipe deseja uma feliz Páscoa a todos e nós voltamos na terça-feira com mais notícias de Ijuí e região para você. Boa noite!